Pessoal, a reforma previdenciária foi aprovada no Senado Federal e com algumas modificações resolvi fazer esse vídeo para vocês entenderem exatamente o que aconteceu. Primeiro, né, retomando o processo de aprovação de uma emenda à Constituição. Então, passa pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, depois passa pela Comissão Especial na Câmara, depois é votado em plenário em primeiro turno, depois votado em plenário em segundo turno, depois CCJ do Senado, depois plenário do Senado em primeiro turno, plenário do Senado em segundo turno. Se o Senado fizer mudanças substanciais ao texto, ou seja, mudanças que significam muito em relação ao texto, esse texto volta para a Câmara dos Deputados para a gente referendar ou não aquilo que foi aprovado no Senado. Nós analisamos aquilo que veio do Senado, se caso eles mudem o texto que foi enviado pela Câmara. A não ser que a mudança feita no Senado seja uma mudança em relação a suprimir determinado artigo, suprimir determinada mudança que nós fizemos aqui na Câmara. Então, por exemplo, se nós aprovamos uma lei com dois artigos, o primeiro artigo diz que todo brasileiro deve utilizar verde e amarelo no dia 1º de janeiro. O segundo artigo diz que todo brasileiro deve usar só verde no dia 2º de janeiro. Se o Senado suprimir um artigo, não precisa voltar para a Câmara dos Deputados. Agora, se o Senado colocar, não, eu vou mudar o artigo 2º, em vez de azul, vai ter que ser laranja. No dia 2 de janeiro, o cara vai ter que vestir laranja. Se fizer essa modificação, aí precisa voltar para a Câmara para ver. Olha, Câmara, você mandou esse texto falando que tinha se vestido de uma cor, o Senado falou que é de outra cor. O que você acha? Referendo? Não referendo? Se a Câmara referendar, está promulgada a PEC. Se a Câmara não referendar, volta para o Senado. Enfim, a gente teve algumas mudanças positivas, algumas mudanças negativas. Vou começar pelas mudanças, por uma mudança positiva, né? E explicando um pouco para vocês. O que foi excluído do texto não precisa voltar para cá. Agora, eles apresentaram, né, uma chamada PEC paralela, né? O que é essa PEC paralela? É como se fosse um novo projeto que vem do Senado para cá, que também trata de reforma previdenciária e que está sendo negociado para ser aprovado, né? Então, aquilo que o Senado suprimiu do que a gente fez aqui já vai ser promulgado, já vai estar valendo a reforma da Previdência. Aquilo que o Senado enviar via PEC paralela, nós vamos ter que referendar aqui na Câmara dos Deputados. Então, eu vou misturar o que foi suprimido com aquilo que foi sugerido, porque a ideia é que tudo seja aprovado no mesmo pacote, né? Vamos lá. Abriu a possibilidade de que estados e municípios adotem as regras do regime próprio dos servidores da União por meio de lei ordinária, né? Isso geraria uma economia de 350 bilhões de reais em 10 anos, né? Famosa reforma previdenciária para os estados e municípios. Só que não se aplicaria automaticamente. Você fala, pô, mas quem? Você não falou que não tinha voto na Câmara para incluir estados e municípios? Para que todos os estados e municípios estivessem automaticamente, não tem voto. Mas o que é que a PEC paralela determina? Que cada Assembleia Legislativa, por maioria simples, pode aderir à reforma que nós aprovamos aqui. Ou seja, quando há esse compartilhamento da responsabilidade política com os governadores e com os deputados estaduais, a maior parte dos deputados aqui, principalmente do Norte e do Nordeste, topam abrir essa janela para os estados e para os municípios. Outro ponto que foi positivo também em relação à reforma foi a questão de, na minha opinião, né, isso é um ponto, foi um ponto positivo, é a questão de você diminuir, ou melhor, impedir que qualquer pensão fosse concedida abaixo do salário mínimo no INSS, né? Acho que o piso salário mínimo é uma coisa razoável, não tem um grande impacto fiscal e poderia ser incluído normalmente. Agora, problemas graves, na minha opinião, em relação a essa PEC paralela ou ao texto supressivo do Senado. Primeiro, reoneração gradual do agronegócio exportador e de entidades filantrópicas, ou seja, nós basicamente exportarmos imposto através do nosso agronegócio, que é extremamente competitivo agora, parte em razão dessa desoneração, e de entidades filantrópicas também, que são muitas vezes cumprem um papel que o Estado não cumpre e aí agora vão ter que ser reoneradas para uma suposta economia, que no meu ver é um aumento de imposto, é um aumento de arrecadação de 120 bilhões de reais. Também a gente tem
uma abertura no prazo do FUNPRESP, né, que é aquele fundo que os servidores públicos podem escolher ou não aderir, e essa janela, né, para eles aderirem ao fundo de capitalização vai custar 20 bilhões de reais, né? Ou seja, a gente já tem aí um aumento de déficit em relação à Previdência. E também acolheu a sugestão para estabelecer integralidade e paridade para policiais federais, legislativos, civis do Distrito Federal e agentes federais penitenciários que ingressaram na carreira até o fim de 2003. Ou seja, é o resultado específico da pressão de corporações desses que entraram até o fim de 2003. E outro ponto também importante da gente ressaltar é uma mudança no Simples Nacional para remuneração referente a seguro por acidente de trabalho. Isso vai ter um impacto aí de 35 bilhões na reforma previdenciária. Então, basicamente, essas são as modificações. Acho que uma grande vitória é a gente incluir essa janela, esse dispositivo para os estados e municípios, e uma grande derrota, que eu vou lutar pessoalmente para que não seja levada em frente na Câmara, é a questão da gente exportar tributo por meio do agronegócio, tornando nosso produto mais caro e menos competitivo, justamente no momento que a gente está abrindo o mercado para a Europa e deveria irrigar a Europa com os nossos produtos, né, feito pelo agronegócio, e também a remuneração das entidades filantrópicas. Beleza? Um abraço, tamo junto.